Lopes, a primeira pergunta é simples, curta e direta. A tua televisão é nós? É. Ah, ok. Bom. Também ficava muito mal a dizer que não. Pois fica. Mas é assim. Oh, Nuno Lopes, imagina tu que eras enviado para negociar uma situação de reféns. Não é? Mas não ias tu, tinhas que mandar uma destas personagens. Mandavas o Intrino. Sarã. Ou o Chato. Eu acho que o Chato, porque eu acho que ele ia ser tão, tão desagradável que eles iam ter que soltar os reféns mais tarde ou mais tarde. Muito bem. Nuno Lopes, quando e onde é que deste o teu maior prego como DJ? O meu maior prego como DJ foi na minha estreia, na verdade não foi culpa minha, mas foi na minha estreia no Festival de Paredes de Coura, que é um festival que eu amo. Podes crer. E eu comecei a tocar e pus a agulha no vinil e a munição entrou na agulha e fez um feedback gigante perante mais de 10 mil pessoas. E era a minha estreia no festival. E desde então nunca mais lá foste? Não, desde então tenho por acaso, as coisas que correu bem e vou lá tocar quase todos os anos. Muito bem. Isso é uma coisa de assinatura, começavas sempre assim o teu espetáculo. Exato. Gatos. Bom, Nuno, curta ou longa? Longa. Estamos a falar de cinema? Sim, eu sim, claro. Eu percebi. Muito bem. Para amor de Deus. Nuno, qual o maior sacrifício que fizeste pela tua carreira? Maior sacrifício? É a pressão. Essa não sei. Eu acho que em parte foi o São Jorge, porque em parte estes últimos 5 meses antes de rodar, em que treinava 6 horas por dia e quase... e chegava a casa e não me conseguia mexer, fez com que perdesse muita ligação com os meus amigos e perdesse muita ligação com o mundo e com a minha família. E foi um desafio e foi problemático na altura. Mas estou muito orgulhoso do resultado final. Valeu a pena. E é isso que interessa. Oh, Nuno, fizeste uma novela na Globo. Fiz, sim, senhor. Mas depois preferiste fazer outras coisas. Citando a mítica personagem do Jô Soares, você não gosta de dinheiro? Não, não gosto. O estilo da novela, claro que gosto de dinheiro. Quem é que não gosta? Sobretudo com o dinheiro permite-me escolher os trabalhos que eu quero fazer como ator. A questão é que a novela deixou de ser um estilo que me desafiasse neste momento como ator. Isto não quer dizer, não tenho nada contra, e não quer dizer que no futuro não venha a fazer. Para já, estou interessado em outras coisas. Nuno Lopes, é verdade que mataste um pombo durante um exercício do conservatório porque estavas em personagem? Não. Isto é mentira? É mentira. Se é verdade, eu não me lembro. E acho que lembrar-me-ia. Eu acho que aconteceu acho que e tu não estás lembrado. Não, só para agradar os defensores dos animais. Exato, exato. Isso é muito urbano. Podes continuar, Inês. O mata-pombos. Bom, Nuno Lopes... Qual é a tua maior obsessão? Trabalho. Nuno Lopes, qual é a tua personagem de sonho? A minha personagem de sonho é aquela que eu ainda estou à procura. Eu não sei qual é. É sempre a próxima. Uma delas era o Jorge, mas esse já está. Agora estou à procura da próxima. Muito bem. Oh, Nuno, para terminar, antes querias fazer comédias românticas manhosas para todo o sempre na tua vida, mas ao mesmo tempo trabalhavas constantemente com estrelas de Hollywood ou ficavas em Portugal com filmes avaliados com 5 estrelas pelos críticos do público, mas que eram vistos por 1.203 pessoas, contando com os familiares da equipa de produção. Orgulhosamente em Portugal, a fazer os filmes que eu gostava de fazer. Sim. Senhoras e senhores, foi a pessoa no ar com o Nuno Lopes. Você faz muito bem, deixa de estar, você faz muito bem.